Pedrozinho. Fala, Pedro. Alô, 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 boa noite para todos, boa tarde. E aí, beleza? Angélica, Pedro, André, por gentileza, temos bolas aqui para vocês também. Toma conta das crianças, toma conta dos caras. Toma cuidado com as seguranças do N5, que os caras são grandes. Os caras não são pequenos, não, hein? That's okay, né, my brother? That's okay. Hi, guys. I'm sitting here, ok? Aqui? Pode, fica à vontade. Vamos cuidado. Todo mundo junto, pra você cair, paga comigo, todo mundo junto. Devagar, vai. 2, 3 e já. Vai, vai. Aê, mulher. Tá maluco? Olha o tamanho dos bichos aqui atrás deles. Aí, meu irmão, não me... Eles estão torcendo pra gente, não é? Eu sou amigo, aí, eu adoro o N5, hein, parceiro? Pedro, André, vocês protegem a Angélica dos caras atrás, cuidado, hein? Bom. E para cantar neste programa... Eu tenho a honra de trazer para o palco do Caldeirão... Joey, Lance, Chris, JC, Justin, and Sim! No Caldeirão! Tem um aí que é da família, hein? Hi, guys. How are you? Good. That's it. Yeah. Thanks for coming, it's a big pleasure to have NSYNC here. Muito obrigado por vocês terem vindo, é um grande prazer. I hope you enjoy it. Espero que vocês gostem. Thank you. And if you wanna go, if you wanna jump in the pool, se quiser pular na piscina, okay? Okay. You find any Brazilian girlfriend? Já acharam not uma yet. Namorada not brasileira? We're still looking. Not yet. Alguém quer namorar eles aqui, não? They wanna get in date with you. But Justin, you bring your girlfriend to Brazil, no? Você trouxe sua namorada para o Brasil. She actually traveled all around, but yeah, she is here. It's true that you vamos falar namorar em date, né? You are in date with Britney Spears? É verdade que você namora Britney Spears? I'm not engaged. No. Just dating. Just dating. Yeah. Tá dando uns pega. Tá dando uns pega, resumindo. É isso. Traduzindo. Entendi. Correto português. Coisa rápida. Pega rápida. Tá dando uma catracada na Britney Spears. Catracada básica. Entendi. Isso. Tá legal. Can you sing for us something? Sure. Vocês podem cantar pra gente? Yeah. Very good. Eles dançavam aí, os outros faziam um tchauzinho pra uma câmera que tem aqui atrás que eles trouxeram de casa. Que eu vi. Trouxeram uma câmera de casa aí? Tá aqui, ó. Ih, escondeu. Angélica is one of the most important TV hosts in Brazil and she said that you dance in Brazilian songs is very good. Not as good as them, but it was okay. Very good. Yeah. Now we have to learn. A gente precisa aprender alguns passos também do NSYNC, né? Eu acho, eu já vi nos clipes e tal, mas eu queria aprender uns passos deles. Vem cá, José, podia... vem cá. Vem. O André Max também, né? Uh-oh. We wanna know os três, if it's possible. Os três. Vem cá, vem cá. It's possible for you to teach us some kind of dance that you do. Anyone. Olha, eu não sou boa não pra dançar essas coisas, vão ter que ensinar muito, não é, menino? Aí, eu falo pra... Aí. Todas nós, todas aí. Nós. Ô, Luciano, fala pra ele o tamanho do braço de Maurício Matar, moleque. O quê? Maurício Matar é fraco não, moleque. É grande. Mas os meninos aí também. Ok, guys. Now, agora a NSYNC dando aula de dança aqui. You sing, we dance. Ok. Any kind of... We just teach you any... Anything any dance you we do. We're gonna do exactly like you. Exactly. Ele vai dançar também. Together. Vem. Todo bro. Mundo. You know ba ba ba. Ba ba ba. Ba ba ba. Okay. You can do this. And then you bob your head. Yeah. Yes. Now, Justin, you sing with dance. Você canta e a gente dança. Ba, ba, ba. You sing with dance. Look. Vai, Gegé. Mostra como isso saiu. Vai, ó. Don't wanna be a fool for you. Just another player in your game for two. You may hate me, but it ain't no lie, baby. Ba, ba, ba. When we get to this part. You get it. Ba, ba, ba. Ba, ba, ba. Yeah. Thank you. Bom, Gegé, já estamos ensaiados. Vamos bem no show. Você tava o bom, Lora? Very good. Obrigada, muito obrigada. As meninas não querem a gente dançando aqui. Muito bem, eu acho que melhor eles, né? Vambora, vai. Ba, ba, ba. Arrasamos, arrasamos. Guys, obrigada. We wanna... It's a big pleasure for us in this show. And so, I'm gonna say in Portuguese first.
que é um grande prazer pra mim, em nome de todos vocês que gostam tanto do NSYNC, entregar o disco de ouro a eles. 100 mil cópias vendidas no Brasil do novo CD. It's a big pleasure for us to give you the gold disc in Brazil, 1,000 copies selling in Brazil. It's a big pleasure for us to have you here. Get in. Obrigado. Thank you very much. Yeah, we did it. É isso aí, daqui a pouquinho tem mais NSYNC aqui no Caldeirão. Eles foram guardar o disco de ouro, 100 mil cópias vendidas no Brasil. E agora vai começar o Trato na Escola Especial. O time das Obras Sociais de Irmã Dulce, indicado por Angélica, que recebe o reforço na sua equipe de Pedro Vasconcelos e André Brás, meu companheiro. Lindo, lindo. Contra Twister. E atenção para a primeira prova de hoje, valendo 100 pontos para a equipe vencedora. André, Angélica, é agora a hora. Atenção. Como vocês sabem, existe um quadro neste programa que chama-se Inversão de Papéis. Nós tivemos aqui Ana Maria Braga cantando com Leonardo fritando um ovo. Tivemos Edmundo cantando com Ivete Sangalo jogando futebol. O que mais tivemos de inversão de papéis aqui, que eu me lembro? A do Tchan também, quem foi? As meninas do Tchan cantando Catinguelê e o Salgadinho dançando. Dançando, isso. Nossa, mesmo. Muito bem. A primeira inversão de papéis teremos Sander, do Twister. Sander, um pouquinho. Por favor. Deixa eu passar a vergonha, menino. A história é a seguinte, peraí que não vai caber. Já vi tudo. A peruca, velho. Já vi tudo, hein? A peruca. Nossa. Sander, nossa. Dá uma olhada em volta. Bota mais pra trás. Dá uma olhada em volta e você acha que você tá parecido com quem com essa peruca? André Max! Oi. A única loira aqui que tem. Então você vai ter que fazer o seguinte. Quem vai julgar é a galera se você consegue ou não cantar Voo de Táxi. Nossa! Por meu Deus! Ó, a letra é muito complexa, então a gente tirou a letra aqui até. Boa, já, claro. Se você quiser, ok? Atenção à nossa gloriosa banda que a gente roubou do Faustão, por gentileza. Voo de Táxi para o Sander. Minha cantar. Voz mudou, mas os meus cabelos continuam mesmo. Não nos decepcione, Sander. Vai lá. Meu Deus. Vamos lá, vamos lá. Voo de Táxi. Yeah, yeah. Quando começa? Você pode ajudar ele, Angélica. Eu não vou dar ponto pra ele, tá maluco? Agora. Só o comecinho. Nunca ouvi essa música. Na janela do meu quarto. Ouço a buzina. Deus me diga. O ritmo é quase isso, hein? Vai fundo, vai nessa, vai nessa. Mas no banho vou só me tocar. Tá bom demais, continua, vai. Isso! Matão. Vai, moleque, tá muito bom, vai. Tá muito bom. Vamos, moleque, vai. Tá ótimo, tá ótimo. Todo mundo. Vou de táxi. Cê sabe. Tava morrendo de saudade. Do teu nome. Isso, que coisa horrorosa. Tô chegando. Tô louco pra te encontrar. Para, por favor. Para. Pelo amor para tudo. Angélica. Não, por favor. Nossa banda. Ele foi no meu programa quando era criança, ele me contou. É, mas acho que ele não lembra. De voz, mas não lembra da música. Não. Não lembro. Meninas, quem acha que ele merece os 100 pontos, levanta a mão. Olha os meus cabelos, olha que da hora. Dá mais uma chance pro galera. Sander, não, é injusto isso, hein? Injusto. Ele foi no programa e tal e não lembra que é isso. Agora. Boa, moleque. Andrezinho. Ei, André, muito bem, vai. Em contrapartida. Aí, boa, Marta. Fala aí. Vem, companheiro. É o agora seguinte. Eu quero ver. Vamos ser. Lindo! Lu, olha só. Ele dança a música do Tigrão, hein? Quero avisar você aqui. Ele dança a música do Tigrão. Você quase acertou, Angélica. É mesmo? Você vai botar pra mim pra eu dançar o quê? NSYNC. NSYNC? É. O bye, bye, bye? O que você quiser, bye, bye, bye. Fechado. Fiquei traumatizado com a segurança deles, desculpa. Eu tô correndo esses caras. Eu não posso dançar um funkzinho, porque NSYNC é muito complicado. Vou passar Cerol. Eu não entendo inglês, o Cerol eu aprendo com elas. Que eu prefiro as NSYNC do que os NSYNC, né, meu amigo? Vou aceitar a bola, Emílio. Não, faz o seguinte, ele dança o funk pra esquentar, depois NSYNC. NSYNC pra André Marques dançar, som na caixa. Vai, André, mas tem que fazer cara de NSYNC, cara de gostosão. Aí vai. Olha o cara.
De bola. Ah, linda, linda, linda. Quem acha que o André Marques merece 100 pontos? Uma salva de palmas. Né? Pô, companheiro. Tô, cara. 100 pontos para a equipe das obras sociais de Irmã Dulce. E daqui a pouquinho tem mais N5 no Caldeirão. A gente vai para um rápido comercial e daqui a pouquinho a gente volta. Leg Wellington, Andrezinho, som na caixa. Escola Especial Twister, Angélica, André Marques e Pedro Vasconcelos. Por enquanto, 100 pontos para a equipe das obras sociais de Irmã Dulce. Daqui a pouquinho o Twister canta, daqui a pouquinho tem matéria, daqui a pouquinho tem mais uma etapa. Sabe do que? Emílio Surita, conta quem vai vir neste programa daqui a pouquinho para mais uma etapa das... das nossas queridas Essa é Pra Casar. E agora é a prova do gosto. Vale 50 pontos cada coco acertado. Cada coco que a equipe acertar vale 50 pontos. De um lado, temos as preferências da gloriosa Angélica. Veja a pequena foto. E temos as preferências de Sander, do Twister. Muito bem, que também está aqui. Que bonitinho. Eu não achava uma foto tão bonita quanto a da Angélica, mas tudo bem. Mas enfim. Mas ficou bom, ficou bom. Fizemos para a Angélica a seguinte pergunta. Angélica, qual é a parte do seu corpo que você menos gosta? E obtivemos uma resposta que está dentro do coco. Vale 50 pontos. Na opinião do Twister, qual é a parte do corpo que a Angélica menos gosta nela própria, nela mesma? Cara, essa pergunta é meio difícil, hein? Você acha que o que ela menos gosta nela é a barriga, os pés, a pinta tradicional da Angélica ou os ombros? Olha... Meu, qualquer coisa que ela falar, ela vai estar mentindo, mas enfim. Eu ia falar, bicho. Não olha. Você se ferre, mas tem que chutar essa. Mas não olha, não, porque ela, ele pode. Quais são o ombro? Ombro, pés, barriga pés, e pinta. Barriga e pinta. Pinta não é. Sacanagem. Não fica olhando, analisando não é, não. Assim, não, meu amigo. É assim, não. Atenção. Estão olhando pra ver o que eles não gostam em mim. Olha que absurdo. Cara, tem tudo, né? Esconde ela aí. Cinco segundos. Se ela não gosta. Ombro? Acho que é o ombro. O ombro? O ombro? Sim. Vamos chutar. Peraí, só pra entender. Você achou o ombro da Angélica feio? Imagina, não, nunca. É pelo contrário. São as únicas alternativas, viu? Nenhuma dessas, né? Não tem aqui. A barriga ombro? Também. E aí? Tudo nela é bonito. Tá. Peraí, eles falaram que eles não gostam do meu ombro, é isso? Não é. É. Só o que eles acham que é. É. Se você. É porrada. É um bonito. É um ombro, hein? Não, vamos ver se ela chegou limpo. Vamos ver. A resposta da Angélica foi: a parte do grupo nela que ela menos gosta. São os ombros. Ah, yeah! Que mole pergunta. O que você não gosta no seu ombro que a gente gostaria de entender? Eu seja sei, muito sincero. Queria saber o quê. É porque eu achei que jamais eles iam falar o ombro. Por isso que eu falei o ombro, entendeu? Olha por isso, só. A barriga dela é maravilhosa. A gente tá nessa sintonia. Não, cara, não. Botaram a barriga. Sua barriga é um espetáculo. Botou você aqui. Obrigada, muito obrigado. Muito obrigado. Foi por exclusão. 50 pontos para o Twister. Yeah. Em compensação, André. Fala, meu rei. Olhe para o Sander. Olhe com outros olhos, tá, meu querido? Não, bicho. Não, qual é a parte do Sander que você acha mais feia, André? Que ele menos gosta. Não, o cabelo o cara adora, dá um trabalho fazer isso. Cara, chegou 3 da tarde pra fazer esse cabelo. É o nariz, são os pés, a barriga ou a boca? Eu vou na mulher, conhece tudo esse rapaz. Minha prima tem pôster, tem tudo. Se eu perguntar, é o quê, filha? 5 segundos para o Andrezinho. A sua barriga, mulher. O quê? Não vale. Vai trocar? A gente tá muito indeciso entre barriga e nariz, né? Então vai, ô chato. Vai. Elas falaram ali nariz e barriga. Eu acho que é nariz. Nariz, muito bem. Você achou o nariz dele horrível, é isso, Angélica? Foi, foi. Não. Beleza, beleza. Pode falar. Foi isso, Angélica? Eu já consultei o Pitanga. Não, elas estão... Ah, já fez o orçamento, já. A resposta que o Sander deu foi que no corpo dele o que ele menos gosta... Chutaram, não vale. São os pés.
O meu nariz é feio, mas eu gosto dele. Eu vou te falar. Tô passando a gente pra trás. Não leva 50 pontos a equipe de Angélica, André e Pedro. Mas eu não tô nem vendo o pé dele. Como é que eu ia falar alguma coisa, meu filho? Olha, faz tênis. Aí, moleque, é por isso, nem queira ver. É por isso. Bola. Não queira ver. Segunda pergunta, valendo 50 pontos. Qual é o maior medo da Angélica? De envelhecer, de engordar, de morrer ou de perder a privacidade? Oh, envelhecer, engordar, morrer ou perder a privacidade? A pergunta é a seguinte: Angélica, você tem medo de... Angélica tem medo de... 5 segundos. Olha, se ela for sincera... eu acho que... Não pensa assim, não pensa assim. Morrer. Ó, morrer. Se ela for sincera, assim uma vez ela disse, numa entrevista... Como é? Se você for sincera, como você uma vez disse na entrevista, como a gente é fã da Angélica... Boa! Ela tem medo de perder a privacidade. É morrer ou privacidade? Não sei. Decide. Aí eu fiquei... Mas e aí? Beleza. Acho que todo mundo tem medo de morrer, galera. Sei morrer? Quer decidir vocês? Tá aqui. Tirando para o ímpar aí. Eu acho que morrer. Vai lá, vai. Morrer ou privacidade? Ele falou primeiro perder a privacidade. Privacidade. Privacidade ou morrer? Vai, meu Deus. Ela tá do canto. Privacidade. Vai lá, mais. Privacidade? É isso aí. Privacidade. Atenção. A resposta de Angélica foi que ela tem medo de... morrer, da morte. A privacidade ela perdeu Angélica, faz tempo já, meu filho. Todo mundo tá assim, maluca, bicho. O cara fala privacidade, eu falo é morrer, mas ela fala assim, ele falou primeiro privacidade. Jogou verde, profissional, jogou verde, boa. Mas eu falei. E o Sander? Pedrão, o que você acha que ele tem medo? Ele tem medo de ser esquecido, errar, ficar sozinho ou morrer? Ser esquecido, ficar sozinho. Ficar sozinho é pra dar pinta pras meninas. Isso deve ser fachada. Errar ou morrer? 5 segundos. Errar pode ser também, né? O que vocês acham? Hein, meninos? Vocês têm medo de quê? O que vocês têm medo? Ficar careca. Hein? Mas vou morrer também, né? Então. Morrer? Vai, morrer. Morrer. O pequeno Sander, quando perguntou do que você tem mais medo, ele respondeu: ficar sozinho. Falei! Malandro! Ô Sander, se você quiser, o Bola também tá sozinho, viu? Aí, Bola! Podemos juntar os caras. Achei que tem na dele aqui, ó. Boa. Beleza, Bola. Só não pode deitar no colo que fura a barriga, colega. De resto. Aí, Bola. Se não, um casal bonito vocês. Fica. É o baleio e o porco espinho, fica legal. Terceira e última pergunta para a Angélica. Angélica, o programa de TV que você mais gosta é... Caldeirão. Só podia falar, né? Pra dar uma moral quero pra ver, nós aqui. Quero né? ver. Mas tudo claro bem. Ela não gosta, eu sei, não tá aqui. O programa de TV que a Angélica mais gosta é o Fantástico. É o Jornal Nacional. É o Planeta Xuxa. Ou é o Sai de Baixo? É bom que a gente não falou o programa só da casa, mesmo, né? Ela só assiste Rede Globo. Não tem nem outro canal só daqui, na casa né? Dela. Não tem nem opção, né? Nem. O controle tem um canal só. Mas é só mesmo, não pode outro. É, isso mesmo. É. Essa eu vou falar de prima, cara. Vai. Sai de Baixo. Sai de Baixo! Olha muito a cara bem, dela. Sai de Baixo! Angélica, isso mesmo, ela falou, Jornal Nacional, tá errado. É culta, nossa amiga. É verdade, rápido. Mas é verdade isso. Ele foi seco e errou. Você assiste tudo de Jornal Nacional? Bom, primeiro que eu acho importante ficar sabendo de tudo ali e tal. E também tô sempre ligada no camarim e tal, tô sempre ligada no Jornal Nacional, é verdade. Isto é real, eu gosto de Sai de Baixo também, adoro. Muito bem. E a resposta do Sander, os três? Você acha que ele respondeu que o programa que ele mais gosta é Fantástico, Caceta e Planeta, Jornal Nacional ou Domingão do Faustão? Caceta e Planeta. É a sua cara. Caceta e Planeta? Caceta e Planeta. Bom, vale 50 pontos. Não vale, já tá 100 a 50. É Caceta e Planeta, vamos torcer. O programa que o Sander mais gosta de assistir na televisão é... Não vale. Ah, meu Deus. Qual Bola? Ele é louco pela TV Senado, ele me falou. TV Senado é bom, excelente. Aqueles velhos falando sem parar. É o melhor programa de humor da televisão brasileira. É bom demais. Quando tem briga, então... É loucura. Loucura. De o programa que o Sander mais gosta é... É... Cacete e Planeta. Urgente.
Mais 50 pontos para o time da Angélica, Pedro e Andrezinho. Daqui a pouquinho tem mais Trato na Escola. Agora você vai conferir com exclusividade aqui no Caldeirão uma matéria com a namorada do Justin. Britney Spears no Caldeirão. Toda adolescente adora fazer teste. Estou preparada para casar? Vou arrumar namorado? Qual é a hora de transar? Será que eu sou bonitinha? Será que eu beijo bem? Então hoje a gente vai fazer um teste com Britney Spears pra descobrir se ela fosse uma adolescente brasileira, que tipo de adolescente ela seria? Ou melhor, a que tribo ela pertenceria? Se ela é uma legítima patricinha, grunge, hip chic, fashion ou marombeira? This is my case. Ok. This is my case. Wait, sexy mama. This is the second question. Okay. You make me crazy. You drive me crazy. If you go to the beach here, if you are a Brazilian girl, which kind of Brazilian bikini would you choose to go to the beach? Okay. Because Brazil is very famous for the bikinis. Yes. Strings, yeah. All the stuff. Right. Very, right. Lots of more. Falei pra ela que se ela fosse brasileira, que tipo de biquíni ela usaria pra ir na praia? So, bikinis for Britney. Oh, this is cute. Which one? Ooh, la la. Wait, where's the bottoms? I gotta see the bottoms, man. I really like this. This is this? Really cute. Yeah, and it's sporty, and it's happy, and it's fun. Okay, this is really cute. Wait, it's too see. Big. No, it's not. It's got the whole, like, guy underwear thing going on, I think. Yeah. Too big, Britney. Okay. My butt would hang out of this. Can't deal. No? No. Let me see. Why? Because I got a booty. No, and no, I couldn't deal with this. No, no. This is better, huh? No? You know what? If I was at my house by myself, okay, and no one was there, okay, and so I could get more sun, yes, I would probably wear that. But if people are around, no. Britney Spears com biquininho desse? Loucura, loucura, loucura. No, if it was up to me, I would just be naked. But that's... I'm playing. So. This or this? This. Yeah. This right. One? Okay. B. Yeah. Oops. Aqui, B. Agora eu tenho 5 músicas brasileiras aqui. 5 diferentes estilos. Eu vou pedir pra Britney ouvir as 5 e ver qual que ela prefere. A primeira música é Ivete Sangalo, Se Eu Não Te Amasse Tanto Assim. This is very mellow. Yes, very mellow. A little bit forward. Does it kick in? Yes, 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 a little bit. Okay, I got the vibe. Okay. Oh, really? A second. And this is the kind of music you go to a little pub with all your friends and just chill, yeah. Okay. Okay. Third, you're 5. Terceira é Charlie Brown Jr. Uma dessas 5 músicas, qual que ela prefere? Pra ver se ela é patricinha, marombeira, hip chic. Oh, o que mais? Esqueci, eu esqueci. I would listen to this if I was angry. Third. Okay, go ahead. Fourth. Okay. Okay. Okay, I like the first one. The first one? Yeah. Okay. Ivete Sangalo largando na frente aqui. Então é a primeira. Very okay. Pretty voice. What did you say? Is it your ex-girlfriend? Yes. Yeah, okay. After I told. And Britney, the
have only two more questions. These guys, they are heartthrobs. Oh. I didn't know this word in English. I love heartthrobs. I love heartthrobs. Vamos ver qual dos bonitões brasileiros Britney Spears iria escolher se ela tivesse que escolher um galã brasileiro. Reinaldo Gianecchini. Ok. Marcelo Antoni. He's cute, but not my type. Ok. No. Gustavo Kuerten. He's cute, but not my type. Paulo Zulu. Vitor Belfort. Let me see. No, I'll go with the first one, man. The first one? Ok. Reinaldo Gianecchini. Eu perdi minha caneta. Cadê minha caneta? Daqui. Reinaldo Gianecchini foi o primeiro, né? Ok. And the last question is... Ok. Ok. You're over them, huh? Okay. If I want to take a picture of you, okay? And I give you all these things for you to put on. Okay. The accessories. Okay, cool. But you have to choose two. Just two? These two or these two, or you can mix. Okay, I would do these glasses. Okay. These glasses with... Okay, okay. It's all right for me. Okay, cool. Cool? And I would do this. Yeah. I'm retarded. Can I make a funny face too? Okay. Wait, hold on. I can't get it, man. Nice. Does it suit me or not? No, it's nice. It's fine because it's different, man. Very nice. Muito bem. Vini escolheu mais uma vez o A. Portanto, now I have the result of the pop quiz. The result is... Now I got it. If you were a Brazilian teenager, yes, you will be Patricinha is the name. What's that? It's preppy. Preppy? Yes. No. No? No. No? No. Another style. Grunge. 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 Fashion. Fashion? Can I be all of them? Yes, you can be all of them. Okay, I'll be all of them. Ela falou que ela não é Patricinha, que ela é a mistura de todas. Então vou aceitar a resposta. Apesar de ela ter escolhido todos os quesitos quase como Patricinha, eu aceito que ela seja uma mistura de tudo isso. Afinal, todo tipo de gente gosta da música dela, curte o trabalho dela. Então eu agradeci. Falei que o namorado dela tá com a gente lá agora. Ela mandou um beijo pra ele, porque ele mandou um beijo pra ela. Thank you. Thank you. Sorry about the mess. Oops, I did it again. Savarez and good friends. Savarez and good friends. Got lost in the game. Oh, baby, baby. Ooh, you think I'm in love. Then I'm sent from above. I'm not that innocent. Tem mais uma matéria bacana do Caldeirão. E agora eu queria pedir pro Twister. Não, recebendo Poli e Emílio, nossa atração especial de hoje. Daqui a pouquinho vão cantar e dançar pra gente. É verdade. Daqui a pouquinho tem... Fala bola, desculpa. Não, é verdade. Vamos dançar, cantar e plantar bananeira. Muito obrigado. Daqui a pouquinho continua o Trato na Imada por André Marques, esse símbolo sexual da televisão brasileira. Lindo, Pedro lindo. Vasconcelos. Lindo, lindo, lindo. E Angélica, capitaneando o time das obras sociais de Irmã Dulce. E no palco... A gloriosa presença de Anne. It's a pleasure to have you here, and I learned it all. Thank you, thanks for coming. Salve de palmas para o NSYNC. Muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado mesmo. É isso aí, NSYNC com exclusividade aqui no Caldeirão para você. A propósito, uma dica. Vai ficar final de semana em casa? Amanhã, domingão à noite, tem um programa certo. Terminou o Fantástico, você tem um encontro com o Zeca Camargo. O No Limite está de volta. Tum, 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 tum. Tem que assistir, show de bola. Segunda versão, disseram que está muito bacana. Você tem que acompanhar. Todo mundo ligado amanhã, depois do Fantástico, no No Limite. Fechado. Show de bola. Vamos assistir todos. Daqui a pouquinho a gente continua o Trato na Escola. Angélica, André e Pedro. Twister representando a creche São Sebastião, por enquanto perdendo de 50 pontos a 150 chega lá, para obras chega lá, sexuais. A gente recupera, a gente recupera. Calma, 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 calma,
Germantos. É o Andrezinho. É isso aí, parceiro. André, eu sei que sua esposa está presente, mas vou precisar muito da sua ajuda. Manda nessa... ao som de Fred Sangalo, estamos de volta na sua tarde de sábado aqui no Caldeirão. Hoje que tivemos NSYNC, show de bola. Bola, Emílio, que programação, companheiro. Hoje você botou pra quebrar, companheiro. Os caras cantaram muito. Brincadeira. Aqui. E agora a grande final do Trato na Escola, valendo R$10 mil em benfeitorias ou para a creche São Sebastião, que atende 44 crianças na Zona Oeste do Rio de Janeiro. Para 2001 já são matriculados mais de 54 crianças. Representado pelos... Twister, inclusive a creche foi assaltada recentemente e tá precisando muito desses R$10 mil. Feito? Ganhar, vários pontos pra vocês, vocês estão com 50 pontos. E as obras sociais de Irma Dulce, representada aí, por Angélica, Pedrinho Vasconcelos e André Marques. Muito bem, Andrezinho. Obrigado, senhor. Show de bola, 150 pontos para a equipe deles. E a última prova é muito fácil. É a seguinte: eles têm exatamente um minuto para fazer em mímica expressões, como fala, expressões idiomáticas, é isso? Expressões idiomáticas. Por exemplo, um exemplo de expressões idiomáticas, Bola Emílio. Chorar o leite derramado. Muito obrigado. Chutar o pau da barraca. Exatamente. Também. Muito bem. É chutar o pau da chutar barraca. Chutar o pau da barraca. Isso. O pé da barraca. Muito bem. Então, primeiro para o Twister. Valendo cada uma das expressões que você acertar, vale 50 pontos. Vocês têm um minuto. Quem tá com o cronômetro, vai no meu mesmo? Eu vou no meu aqui mesmo, fechado. Quem de vocês vai fazer a mímica? Pode escolher. Não. Fazer para os outros. Viu? Não, um. Um de vocês. Vai lá, Bi. Ah. Eu? Bora então, fechado. Ai, ai, ai. Você tem um minuto para fazer eles a seguinte expressão. Não, eles têm que acertar. Eles podem ir chutando, tem um minuto para acertar. Vocês rapaz, têm que fazer. Telepatia. É uma. É a segunda. Essa segunda é terrível, hein? Você que se vire. São duas, você tem um minuto pra isso. Portanto, prepare-se. Atenção. Vai! Mímica no caldeirão. Fala no microfone alto, hein? Senta de novo. Vamos ver outra equipe, não ajuda. Que é isso, que é isso, que é isso? Pode falar. Nem que a vaca tussa. Uma dá certo, 50 pontos. E a segunda? Não vale falar, fecha a boca. Não vale falar. Nossa, silicone. Faltam 30 segundos. Não vale falar. Isso é fácil. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Não vale falar. Que isso, cara? Acabando, faltam 15 acabando, segundos. Acabando. O relógio do Luciano... Faltam dois. Faltam dois minutos, segundos. Acabou. Tá 5 segundos. 4, 3, 2. Agasalha, sei lá o que é. Acabou. O que agasalho, você tava... Kibe. Agasalho Kibe. O que você estava querendo dizer? Agasalhar o croquete. Agasalhar o croquete. Aí, como é que você tava fazendo aqui para cá? Como é que é agasalhar o croquete? Não, o pior é o que é o croquete. Não. Tem croquete. Croquete. Bom, eu não entendi. O que quer dizer croquete. Isso que eu não entendi essa expressão? Agasalhar o croquete. É uma coisa de culinária? Quase! Como você é, faria agora? Relacionado bola? Também a comida. Como que bola faria? Essa é boa. Valeu, moleque. Boa. Muito obrigado. De nada. 50 pontos. Veio para na cabeça do a bola. A equipe do Twister. Agora vamos ver quem vai fazer. Pedrinho, bora. Ele, né? Valeu, aqui. Você é bom. Ele é ator, é fácil. Solte é a franga, ator, Pedro, pelo amor de Deus. Solta produtor, a franga. É uma loucura. Um minuto pra fazer. Faz direito, hein? Tá? Pedrinho, você é bom, moleque. Atenção, você Pedrinho. Você é mengão. Dá o mic aqui, dá o mic aqui. Você é mengão, vamos lá. Atenção, vai, vai, um vai, minuto. Vai, calma vai, aí, deixa eu ver vai, o vai. Microfone aqui, deixa eu ver o tempo. Esse teu relógio contou devagar pra burro dele, tá ali. É nada. Pelo amor de Deus, hein? Prepara. Vai! Lavar. Lavando. Não, chegando. É. Lixar. Lixar. Ah, tô me lixando. Boa, Angélica! Boa. Ah, 50 tá pontos. O negócio de louro é burra da segunda, segunda. Vai, vai, vai. Comer. Comer. Engolir.
Engolir seco, engolir seco. Engolir seco. Tá certo, engolir o sapo. Só tem lixo. É tudo isso, moleque. Esse moleque tem um filho, né, moleque? Papai briga todo dia. Eles ficaram 3 anos aqui. Treinaram mesmo. Mais 100 pontos. Eles ficaram lá atrás, dá uma hora. 250 pontos. Que lavado, hein? Para a equipe da Angélica, vocês levam os 10 mil reais para a exibição que você indicou, Angélica. Obras sociais, Irmã Dulce recebe 10 mil reais doados pelo André, pelo Pedro e pela Angélica. E a Caixa São Sebastião, o Sandro está realmente precisando de grana. Então, se alguém quiser ajudar, né? É isso aí, galera. Bom. se alguém quiser ajudar, o telefone está na tela aqui. Faça doações se puder, tem um gesto de carinho, que eles realmente foram assaltados aqui no Rio de Janeiro. Tá precisando, ajuda. E agora uma dica para você se alimentar muito bem neste verão. A dica de hoje é Nutri. Na praia, no caldeirão.
obrigado. E antes de mais nada, queria agradecer você que está em casa. Muitíssimo obrigado pela sua audiência mais uma vez. Sabadão, ligado aqui no Caldeirão. Obrigado mesmo, sempre com a gente, cada vez trabalhando mais para que esse tempero, esse molho, seja cada vez mais gostoso para você. Fechado? Bola, Emílio, coleguinhas, Andrezinho, Leg, Wellington, muito obrigado. A todos os presentes, muitíssimo obrigado pela presença. E a vocês, Pedrinho, obrigado mesmo de coração sempre. A casa é sua. Angélica, sem palavras para agradecer. Adorei, obrigada pela oportunidade de estar ajudando. Ajudem também, irmã Dulce, São Sebastião, enfim. Fiquei feliz de ter sido convidada para este quadro. E eu assisto Pambuloco todo dia. Top. É? Acordo de manhã, ó. Eu fico ligado. Acorda cedo para assistir, você fala isso. Eu vejo o finzinho. É, o finzinho. Eu assisto, okay, quase assisto. André, meu companheiro. Guerreiro. Sempre. Sempre que precisar, sabe que eu estarei na área. Demora. Juntos, sempre. Valeu. Twister, mais uma vez, obrigado. Prazer enorme. Deixa eu ver o que a gente pode fazer com a creche de São Sebastião. Pegar o telefone lá da produção. A galera vai ajudar aí em casa, pode ficar tranquilaço. Valeu. Muito obrigado. A você, obrigado. Tchau, tchau, tchau. Vocês cantam mais uma pra gente de saideira? Então tá fechado. Valeu, galera. Um excelente final de semana. Um bom final de sábado, um bom domingo. Tchau, tchau, tchau. Valeu. Porque eu fui. Fiquem com Deus. Valeu. Twister, pra fechar.